Olha os macaquinhos comendo a banana. Ah, pegou a bananinha e sumiu. Esses macaquinhos vivem lá na, aqui nas praças, no parque em Montes Claros. Esse aqui é no centro, ó. Praça da Matriz. Olha os russos aí, tá encantado. Dando comida pros macaquinhos, ó. Filmando. Isso é na praça. Olha os macaquinhos. Tá gostando de ver? É, eu dei a banana pra ele e sumiu lá pra cima, ó. Tá comendo sozinho. Tá comendo sozinho lá, ó. Segurou e tá. É. Que gracinha, macaquinho. É bom que é mansinho, né? Aqui, ó. Ah, Alex, diz isso, Alex. Diz isso, tudo bom. Aqui, ó, comendo, ó, ó. Não. Logo se vira, se vira assim. Puxa, não é única aqui, tem muito aqui.